Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 18 de abril. Título de hoje, Não Tema. Leitura bíblica, Isaías capítulo 44, versículos de 1 a 8. Versículo em destaque, o justo viverá pela sua fé. Abacuque capítulo 2, versículo 4, parte C. Alguém disse que Deus sabia que o medo seria algo tão presente na vida do ser humano que deixou registrado 366 vezes na Bíblia, não temas, uma vez para cada dia do ano e ainda um para o ano bissexto. Também colocou em quatro livros a frase do versículo destacado, Abacuque capítulo 2, versículo 4, Romanos capítulo 1, versículo 17, Gálatas capítulo 3, versículo 11, Hebreus capítulo 10, versículo 38. Deus não repete sem motivo, e em cada passagem o encorajamento aparece em um contexto diferente. Em Abacuque, a ideia é viver com fé, mesmo quando não der para entender o que Deus está fazendo. Em Romanos, a fé deve resistir, mesmo diante da maldade do mundo. Segundo Gálatas, vivemos pela fé porque nossas obras não podem fazer nada por nós, somente a graça de Deus. Já em Hebreus, a vida pela fé significa perseverar até o fim, como nossos irmãos do passado. O texto da leitura bíblica de hoje ajuda o Filho de Deus a vencer o medo, pois lembra que ele não é fruto do acaso, mas criatura de Deus. O Senhor também afirma que o ajudará nos momentos difíceis, versículos 2 a 4. O deserto da vida vai aparecer, o tempo vai ficar árido, pois ninguém passa pelo mundo sem esses momentos. Mas Deus promete trazer refrigério nessas horas. Paulo afirmou, tudo posso naquele que me fortalece, Filipenses capítulo 4, versículo 13. E também, quando sou fraco, é que sou forte, pois confiava na promessa de Deus. O meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Segunda carta aos Coríntios, capítulo 12, versículos 9 e 10. A instrução de viver pela fé, também tão enfatizada pela palavra de Deus, deixa claro que não dá para vencer as dificuldades com nosso próprio esforço, mas quando cultivamos nossa fé em Deus e em sua fidelidade, veremos que Ele nos dá tudo de que precisarmos para perseverar, a começar pela presença de Jesus, que nunca prometeu que nossa vida aqui seria fácil, mas afirmou que sempre estaria com quem crê nele, hoje e até o fim dos tempos. Fé em Deus e confiança nas verdades de sua palavra são nossas armas contra o medo. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br. Adquira já o seu devocional de todos os dias. Acesse loja.transmundial.org.br.